meus irmãos, bom dia. Sejam bem-vindos aqueles que estão aqui de maneira pessoal, aqueles também que nos acompanham desde seus lares, sejam bem-vindos também a mais esse dia de bênçãos, que com certeza no final desse programa vai redundar em um alto clamor em nossas vidas. E na verdade já começou um pouco o alto clamor, né? Por causa foi chuva essa madrugada, né? Lá no meu quarto, por exemplo, teve uma hora, até saiu, deu um raio muito forte, saiu umas faíscas, que eu acho que é da corrente elétrica no quarto, mas foi um verdadeiro dilúvio. Geralmente essas chuvas são mais intensas, mas perto do final do ano, né? Mas o Senhor já quer logo começar a nos derramar muitas bênçãos. Bom, na verdade, aqui na Serra da Canastra, a partir desse período agora, a gente sempre enfrenta, assim, alguns desafios, né? Porque mesmo, ano passado mesmo, acho que umas 3 pessoas morreram com tromba d'água. Essa quantidade maior de pessoas que morreram também com aquela rocha que caiu, foi porque era uma rocha que de fato já estava fragilizada, mas deu uma tromba d'água muito forte, e a água ficou batendo justamente nessa rocha. E aí, assim, estavam ali um pouco alheios ao perigo, né? E aquela rocha foi fragilizando com a pressão da água, foi fragilizando até que ela se rompeu. Então, aqui acaba sendo, assim, até certo ponto comum, a final de ano, muitas pessoas morrerem por causa da grande escarpada que tem aqui em cima. O volume de água é muito grande que se gera, e aí essa água desce varrendo. Eu já vi uma tromba d'água e foi interessante. Eu vi que acima tinha chovido e saí da água, mas, assim, em 15 segundos a água elevou-se a um ponto que, se tivesse alguém ali, não teria como se salvar, porque vem com uma velocidade muito, muito, muito grande. Realmente, quando vem uma tromba d'água, não tem muito o que fazer, não. A pessoa precisa correr muito rápido. Mas o interessante é que também, para poder identificar uma tromba d'água, não é assim tão simples, né? Você olha, 3 horas, vai dar uma tromba d'água. Não é assim. Bom, a gente precisa, em primeiro lugar, conhecer tempo. Ou seja, dificilmente em junho, julho, eu vou ver uma tromba d'água. Outubro, março, em diante, eu não vou ver tromba d'água. Pelo menos nessa região, que o período de chuva é a partir de novembro até fevereiro, março. Então, eu preciso conhecer um pouquinho o tempo. Eu preciso estar atento ao tempo. Isso vai me ajudar a identificar o período de tromba d'água. E se eu já identifiquei mais ou menos o tempo, em qualquer lugar que eu for até a água, isso vai me despertar atenção, porque eu vou pensar, nós estamos no período em que pode acontecer tromba d'água. E aí envolve um conhecimento de um espectro um pouco mais amplo, que é saber que, por mais que aqui onde eu estou, seguro, o sol está lindo, atrás da montanha, talvez o cenário pode ser diferente. E a tromba d'água que mata, não é a tromba da água que se gera onde tem sol, mas é aquela que se gera onde o tempo está instável. Então, se eu estou num lugar que o sol está lindo, brilhante, mas mesmo assim, se eu estou num período de tromba d'água, o que é que eu preciso sempre ter aguçado? Os meus sentidos, porque a qualquer momento pode vir uma tromba d'água de imprevisto. Preciso estar atento, porque talvez atrás da montanha as nuvens estão se formando, a água está caindo, os aguaceiros estão sangrando os montes, e aí quem está ali embaixo, igual ano passado mesmo, 2 rapazes que morreram na cachoeira aqui embaixo, não tem o que fazer. 2 rapazes que nadavam, veio com muita velocidade, arrastou e levou eles embora, foram achar os corpos alguns dias depois, lá para o lado de Furnas, lá embaixo. E faz mais ou menos uns 2, 3 anos, eu não me lembro, que aqui perto também teve um grupo grande numa cachoeira, e se divertindo, tinha um pequeno playground, as crianças brincando, nadando, um grupo grande de pessoas. E existiam 3 pessoas ali que estavam atentas quanto ao tempo, à estação de chuva. E eles viram aquele sol brilhando, e em algum momento um falou assim: tem muita gente aqui, está muito distraído esse povo. A gente está numa estação de chuva. Se estiver chovendo do outro lado da montanha, eu não sei se esse povo vai conseguir sair da água.
E eles se atinaram e fizeram o quê? Montaram na motinha, subiram o desfiladeiro, eu sei até onde é isso, subiram a montanha e as inquietações estavam corretas. Quando chegaram em cima, lá no fundo, isso dando para o lado do Guapé, o lado da casa do Daverson, eles viram que estava uma tempestade violenta do outro lado e aqui o sol. Mas lá nas cabeceiras, a tempestade. E agora esses homens tinham uma mensagem. Uma mensagem urgente, para ser proclamada como um alto clamor. Eles desceram rapidamente com a moto e falaram, pessoal, sai que vai vir uma tromba d'água, sai que vai vir uma tromba d'água. Alguns saíram, outros saíram rápido, outros demoraram e outros não saíram. Não demorou 15 minutos, veio uma tromba d'água e nesse dia morreu, acho que 5 ou 6 pessoas que não tiveram tempo de sair do rio porque não atenderam à advertência daqueles que sabiam que estavam falando. Então, para a gente se livrar de uma tromba d'água, precisamos estar atentos, conhecer o período de chuva, o período de risco, discernir os sinais dos tempos. E quando eu me coloco em uma situação vantajosa, em que eu vou receber evidências de que aquela minha mensagem é consistente, é verdadeira, que não é uma mensagem enganosa, não é uma mensagem alarmista, isso me enche de convicção e poder. Eles são os dois pais mais perto de mim, então vou usá-los como ilustração. Eles entram no quarto e veem uma serpente enorme, uma cascavel. E aí vem os queridos meninos, Enzo e Caio, para entrar. Qual vai ser o brado deles para eles não entrarem naquele quarto ali naquele momento? Meu filho, eu não estou bem certo da informação, mas não entra não que tem uma serpente ali, pelo jeito é cascavel, então não entra não. Vai ser assim a mensagem? Não! Fica! O que é que dá poder a esta mensagem? A convicção que eles têm da mensagem que eles precisam dar. A certeza que eles têm da mensagem que eles precisam dar. Livrar a vida dos meus filhos da picada dessa cobra venenosa. Esses jovens que eu estou mencionando não eram cristãos nem nada. Eu até conheço um desses rapazes. Mas eles tinham uma mensagem verdadeira, uma mensagem consistente, uma mensagem que fez com que toda a vergonha, todo o embaraço, toda a timidez fosse feito o quê? Jogado de lado. Eles não chegaram lá embaixo falando, pessoal, não, criança, não, não foi assim. A convicção da mensagem que eles tinham estava acima de qualquer embaraço. Ou seja, a certeza de que aquela mensagem era uma verdade impeliu aqueles 3 jovens a dar aquele alto clamor e salvou várias pessoas. Na verdade, tinha dezenas da quantidade enorme de pessoas que tinha ali, morreu a menor parte. Irmãos, na verdade, isso é alto clamor. Enquanto Deus não encher, de fato, o nosso coração, e Ele vai encher, se nós permitirmos, de convicção da mensagem que temos que dar, e o quão urgente essa mensagem precisa ser dada, e o quão necessária esta mensagem é para aqueles que perecerão, nós não vamos perder o embaraço. Veja bem, quando eles desceram aquela montanha com sua moto, ninguém se preocupou, porque era estrada ruim, era trilha na verdade. Eu preciso ir devagar porque eu não quero danificar minha moto, troquei o pneu semana passada. Eram pessoas estranhas para a maioria, eles não eram responsáveis por aquelas pessoas. O que moveu foi o instinto de salvar uma vida. Eles não pensaram, não, mas se eu for muito rápido, tem muito buraco aqui na trilha, eu posso cair, quem sabe eu me rale. Não.
a força da mensagem, a urgência da mesma e a relevância dela, fez com que eles se esquecessem de si. Desceram acelerando de morro abaixo, como se estivesse no asfalto. Por quê? Porque muitas vidas se perderiam. Como cristãos, nós estamos tendo essa urgência para salvar aqueles que vão perecer eternamente? Ou iríamos nos preocupar em sujar o pneu do nosso carro de lama? Eles fizeram aquilo que estava no seu alcance para salvar uma vida, da morte temporal. Nós temos uma advertência a ser dada para salvar as pessoas da morte eterna, do lago de fogo e de enxofre.